I just had to do that thing. Pega esse filho da puta aqui, ó. Bota a cara. Caralho. Ali vem. Porra, essa garotinha aqui. Ai. Hay algo ahí. Ten cuidado. Caralho! Hay algo ahí. Ten cuidado. Toma, filha da puta. Mas tem mais. Há algo aí. Ten cuidado. Pegar e soltar a caixa.
subir. Porra, a mosquitada aqui tá foda, mano. Porra, de mosquito é esse? Mutante, essa porra? Opa, aqui tem... Opa, uma chave aqui. Essa piranha aqui, ó. Tem um... Hay algo ahí. Tem um aqui. Vai. Vai. Porra. Tijolinho. Hay algo ahí. Ten cuidado. Caralho. Vale, despejado. Eres más valiente que yo. Corajosa, esa puerta está con demonio. Ela no pasa allí, ¿no? Porra, sai, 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 piranha. Cadê essa porra? Safira. Não, quero ir aqui não. Pé de cabra. Só com aquela mulher. Não, não vou aqui nessa porra não. ¿Es la sala de control? ¿Hay
Hay algo ahí. Ten cuidado. Ten cuidado. Duelo. Hay algo ahí. Ten cuidado. Ah, carro, bombinha, filha da puta. Filha da puta. Há algo aí. Ten cuidado. Porra. Hay algo ahí. Ten cuidado. Caralho, errei. Fudeu, fudeu. Vamos dar pro... Porra. E ela deu molinha, viado. Hay algo ahí. Ten cuidado. Caralho. Hay algo ahí. Ten cuidado. Oh, me cheira a porra. Caralho, pra onde essa porra? Bueno, é normal. Ah, agora eu tinha sido eu, filha da puta.